Nós estamos aqui na China, né? Acabamos de chegar, já tivemos uma coletiva reunião com empresários brasileiros que estão fazendo negócios aqui na China e percebi muito entusiasmo na relação do empresariado brasileiro com o empresariado chinês. Logo mais, nós estaremos numa audiência com o presidente Xi Jinping, onde eu levarei também muitas das observações que foram feitas nesta reunião. E, sequencialmente, também vamos assinar uma lista de nove acordos, né, que, firmados com empresas chinesas. E, sequencialmente, vamos ter algumas bilaterais com o primeiro-ministro de vários países e, de igual maneira, participando do G20. Portanto, nesses dois dias, nós teremos uma pauta muito intensa aqui na China para logo em seguida voltar ao Brasil. E, presidente, uma das mensagens que o senhor vem trazer é a questão da estabilidade política no Brasil. Mas a sua base de apoio não cansa de dar surpresas para o senhor. O senhor chegou com uma nova crise na base de apoio. O senhor estava informado da manobra que foi feita para manter os direitos políticos da presidente Dilma? E qual a sua opinião sobre isso? Você sabe que eu estou acostumado a isso há mais de 34 anos, né, que estou na vida pública, e acompanho permanentemente esses pequenos embaraços, que logo são superáveis, né? São superáveis logo em seguida. Ontem mesmo, antes de sair de lá, eu falei com os companheiros do PMDB, do PSDB, do DEM, né? E essa questão toda será superada, não tenho a menor dificuldade. Mas o senhor sabia da manobra? O senhor sabia da manobra? Não, não se tratou de uma manobra, tratou-se de uma decisão que se tomou. Evidentemente, eu sempre disse que eu, desde o começo, ainda como interino, dizia, eu sempre aguardo respeitosamente a decisão do Senado Federal. Se o Senado tomou essa decisão, certo, errado, não importa, o Senado tomou a decisão. E parece que ela está sendo questionada agora juridicamente. Né? Então ela sai agora do plano exclusivamente político para o quadro de uma avaliação de natureza jurídica, o que convém às instituições brasileiras. Quando eu devo que nós vamos reconstitucionalizar o país, ou reinstitucionalizar o país, é exatamente isso. Cada poder exerce o seu papel. Mas o senhor... Claro que essas coisas dependem de um certo tempo, né? A mensagem que eu lanço de reunificação, de pacificação nacional, não é em benefício pessoal, é em benefício dos brasileiros. E eu sinto, isto eu tenho absoluta convicção, que os brasileiros querem isso. Quem muitas vezes se insurge com um outro movimentozinho, é sempre um grupo muito pequeno de pessoas, né? Não são aqueles que acompanham a maioria da vontade dos brasileiros.